A Evline tem grandes ideias para deixar a sua casa organizada. Dormitórios bem bolados, closets. Você vai encontrar aqui uma variedade de acabamentos, de puxadores e, o mais importante, uma qualidade grande nos vendedores. São aqueles que desenvolvem um projeto para você com carinho. E essa, além da fábrica maravilhosa, é a grande diferença da Evline, não é verdade? A diferença faz a diferença. E eu falei da fábrica, a fábrica fica onde? Aqui em São Paulo, em Itaquera. É uma fábrica que usa maquinários de ponta, são maquinários computadorizados, todos importados, para que o produto final esteja com o acabamento na sua casa perfeito. Você vê que nesse closet que está sendo focalizado no seu vídeo agora, é um closet que ele tá disposto internamente de uma forma que eu acho que não tem quem não consiga se organizar de forma adequada, hein, Cláudia? Verdade, todos cheios de lixo, internamente você vê portas, gavetinhas com acrílico, tamanho de gavetas diferente, cabideiro pneumático, calceiro, gravateiro, é muita opção. Eu tenho certeza que um closet como esse aí, para mim, por exemplo, eu me organizaria de forma muito boa. Tá? E essa é a diferença do armário. Um armário difere de um pro outro exatamente pela boa ocupação interna. E você vindo à Evline, você vai ter todo um trabalho elaborado com calma para que você possa fazer isso com bom senso. E não é só no closet, é nas cozinhas, nas áreas de serviço também. Tudo em 5 vezes fixas com 20% de desconto planejado para você obter um orçamento. Tragam as medidas em uma de nossas lojas. E você vai ter tudo isso aqui no Shopping Lar Center, que é essa loja linda, tá? Uma loja grande. É no terceiro piso, né? Loja 330, o telefone daqui é 6222-2829. Né, Teodoro Sampaio em Pinheiro, número 1400. Dentro do Casa Imóvel Shopping são duas lojas. 3031-6383 é o telefone. 6152-4791 é o telefone da nossa fábrica. Evline.